quando a gente pensa em bactérias a primeira coisa que vem à nossa cabeça é o que bactérias são bichinhos que causam doenças mas na verdade as bactérias patogênicas essas que causam doenças só são mais famosas mas elas não são a maioria a grande maioria das bactérias são benéficas e fazem coisas boas para o planeta e para todos os organismos que habitam esse planeta inclusive a gente e onde que elas estão essas bactérias boazinhas. Elas estão em todo lugar que vocês podem imaginar. Elas já colonizaram todos os cantos do planeta, nos locais mais inóspitos que vocês podem pensar: desde raízes de árvores, no solo, nos oceanos, no fundo dos oceanos, inclusive em fossas termais com temperaturas altíssimas, nos desertos, em geleiras, em todos os corpos de água. Porque Elas estão aqui faz 4 bilhões de anos. Elas estão nesse planeta há muito mais tempo do que a gente. E, portanto, elas tiveram todo esse tempo para evoluir e para colonizar e dominar o planeta inteiro. E a gente ainda se acha muito mais evoluído que uma bactéria, hein? Mas eu falei que elas também estão no nosso corpo e de todos os organismos. Será que então é por isso que eu sou gordo? As bactérias é que estão fazendo eu pesar mais? Não exatamente, tá, gente? Não adianta você querer se livrar das bactérias achando que você vai emagrecer. Mas você já deve ter ouvido falar que você tem 10 vezes mais bactérias no corpo humano do que células. Poxa, imagina, tem até um livro que fala que nós somos só 10% humanos. 10 vezes mais bactéria do que células, nossa, isso é uma coisa muito grande, né? É só que é mentira, tá, gente? Não é exatamente assim. Tem trabalhos mais recentes que colocam essa proporção de 1 um para 1 um, ou de 2 para 1, mas o fato é que nós somos uma bactéria ambulante. E no nosso corpo, elas estão presentes em todas as superfícies e mucosas que vocês podem imaginar todas. A gente tem bactérias na nossa pele e elas protegem a nossa pele contra infecções oportunistas, daquelas das patogênicas, as que causam doença. Enquanto a gente tiver bactérias boas na nossa pele, não tem espaço para as patogênicas entrarem. Elas protegem as nossas mucosas no nariz, nos olhos e dentro do nosso corpo, elas também estão presentes. Na boca, no esôfago, no estômago e muitas, muitas, muitas no intestino. É onde a gente tem a maior parte das bactérias e é onde elas trabalham mais. Porque do intestino, elas vão conversar com todos os órgãos do corpo e vão interferir em um monte de reações químicas que a gente acha que é a gente que controla. Isso pode ser muito interessante para pessoas que sofrem de solidão. Pensa bem, gente, você nunca está só. As suas meninas estão sempre com você. Pode conversar com elas também, elas vão gostar.